Pagar a casa própria com prestações que cabem no bolso é o Minha Casa Minha Vida, que já entregou mais de 2 milhões de unidades em todo o país. E em 2015, novas regras tornaram o programa mais acessível. Olhando assim, essas residências parecem todas iguais, mas cada uma delas abriga uma história diferente. E mais do que isso, cada moradia fez diferença na vida de uma família. Vamos relembrar agora alguns momentos marcantes de brasileiros que finalmente conseguiram realizar o famoso sonho da casa própria com a ajuda do programa Minha Casa Minha Vida. Para mais de 67 mil famílias de todo o país, 2015 foi ano de mudança. E que mudança! O caminhão carrega mais do que os móveis para a casa nova. Carrega um sentimento de conquista. Estou muito feliz, assim, radiante. Cada minuto o coração explodindo de felicidade. Para quem perdeu tudo, como na cheia histórica do Rio Acre, em março, a nova moradia foi sinônimo de recomeço. Hoje eu estou muito feliz porque tem onde colocar meus filhos. Realmente ali a gente está mais firme, ali que não, a água não vai chegar. E do quintal da antiga casa de taipa e condições precárias em Campina Grande, na Paraíba, Daniela enxergava o novo lar e um horizonte de possibilidades. Eu pretendo, sei lá, dar um futuro melhor para os meus filhos, até porque, né, é uma vida digna, né? Onde eu tenho um novo endereço, o meu endereço, onde eu não vou ter vergonha de mostrar a minha casa. As pessoas. Eu tinha vontade de ter uma casa com água encanada dentro, porque eu tenho uma casa lá, mas não tem água encanada, né? Eu carrego do poço, dos vizinhos lá. Aí eu pedi tanto a Deus me dar uma casa que tinha água encanada e conforto mais para meus filhos, né? Pedido atendido. Além de rede de água e esgoto, os residenciais do Minha Casa Minha Vida oferecem uma estrutura padrão, com energia elétrica, áreas de convivência e de lazer e acessibilidade para pessoas com deficiência. As novas unidades possuem ainda placas de aquecimento solar e muitos condomínios contam com creches e escolas públicas, além de unidades básicas de saúde e postos policiais. O programa superou a marca de 4 milhões e 80 mil unidades contratadas. Dessas, mais de 2 milhões e 400 mil já foram entregues. O investimento total desde 2010 chega a 278 bilhões de reais. E os planos para o futuro são de contratar mais 3 milhões de moradias até 2018. A meta faz parte da terceira etapa do Minha Casa Minha Vida, lançada pelo governo e que deve contratar pelo menos 500 mil novas moradias já em 2016. Nós vamos continuar destinando os recursos públicos para habitação popular, sim, porque isso não vai, nós não vamos deixar haver retrocesso nos programas sociais. Da cidade para o campo. O Minha Casa Minha Vida também chega à área rural. Até 2015, 151 mil agricultores tiveram a mesma oportunidade de conquistar a chave do novo lar. As condições eram mínimas, mínimas mesmo, né? Então agora com o programa de habitação a gente pôde perceber uma melhoria na questão de saúde, né, dessas pessoas, né, na autoestima também. Sabendo que a família da gente está no conforto melhor, a gente trabalha mais feliz, mais alegre. Outra novidade deste ano foi que as famílias de baixa renda passaram a contar com a ajuda do FGTS para subsidiar a compra da moradia. Em outubro, o Conselho Curador do Fundo aprovou a aplicação de 3 bilhões e 300 milhões de reais na faixa 1 do Minha Casa Minha Vida, de quem recebe renda familiar mensal de até R$ 1.600. Uma nova faixa do programa também foi criada, a faixa 1,5, para famílias com renda de até R$ 2.350 no Minha Casa Minha Vida 3. Esse programa Minha Casa Minha Vida é uma afirmação da cidadania de todos os brasileiros. Em 2015, muita gente deixou de morar de favor, saiu de áreas de risco ou se despediu de uma vez do aluguel.